Tá aprontando, Margarida. Eu tô picando, rachando. Rachando o calipo aqui pra queimar, pra fazer cinza, pra fazer sabão. Cansado, né? Uma no pau e duas na terra. Vamos lá, machado. Cuidado, não quebra para uma testa da gente. Cadê a Margarida? Tá escondida no meio do mato. Tá escondida. Não, tô catando uma coisinha aqui. Feijãozinho pra semente. O que que a senhorita está aprontando? Tá catando. Minhas mudinhas. Feijão, arroz, para me plantar de novo. Certo? Certo. Conta aí para nós como que tá o andamento da horta. Já tirou tudo? O que que falta tirar? O que que você vai fazer? Falta de manchar cerca agora, que tá muito quente. De plantação você já tirou tudo? Já, que ficou aí agora perto. Agora tá só mato, aqui, gente. Aqui, o estaleiro de chuchu a senhora vai deixar lá? Eu vou precisar das coisas que tá lá. Tá. Não adianta, vou meter roçadeira, vai. O que que você mostrou aí com a proteção? Deixa eu ver. Abobrinha. Isso. E aqui tá dando abobrinha lá em cima, derrete tudo, né? É. Tá bom também. Faz parte, né? Tá muito bom. Tá ruim, mas tá bom. Tá ruim, mas tá bom. Tá bom, mas tá ruim. É importante que eu tô com saúde, nós estamos com saúde, todo mundo tá com saúde, graças a Deus. Né? Então, tá bom. Isso aí. A abobrinha tá viradinha dela daqui a pouco ali, ó. Então, mas isso aqui aí. Meu dó, dá dó, porque vai ter que tirar essa cerveja de ação, né? Mas pelo menos eu consegui tirar pra semente. Deixa eu ver dessa mão.
Isso aqui é mudinho de betalho. Ai, ai. É. Ai. Siriema tá voltando a visitar o mato. O dia que ela veio, tinha, foi na horta, e não tinha. Mas não tinha pedido ainda, né? Não. Não. Nossa, não lembro, né? Acho que já. É, tá esse matão agora. Ah, tem que tirar as mangueiras, não vai entrar em arma de capim, não precisa tirar mais as mangueiras, tá tudo ali, ó. Ah, põe mais perto, não sei ver. Vai por aí, ó. Tragou tudo, né? Aqui, ó. Eu tenho que tirar essas mangueiras aqui, ó. Tá entranhando tudo no meio. Depois de pescar, a gente vai tirar essas pás. Ah, ainda tem molho de batata, tem molho de inhama. Deixa eu ver. Segura aqui pra mim, por favor, eu vou catar a semente pra ver. Que tem? Pimenta? Eu já perdi a pimenta que eu guardei, eu não sei onde que isso caiu. É a pimenta, mandar a semente pra mim, só. Consegui, só essas uma aqui. E o macizo também, hein? Aí eu tenho que catar, porque agora, aí se chover, aí vai perder tudo, não acha mais, pior que você vê que você lê, ó. Parece uma estrelinha, né? É, ele é com a igualzinha, a semente da flor, que é igual lá, aí se chover, eu não consigo achar mais semente. Deixa eu pegar uma folha e colocar. Olha o pepino maduro ali, ó. Entrou. O que vem pra cá? O chuchu? Pepino? Chuchu, pepino ou pepino, chuchu? É chuchu ou pepino? A horta não quis mais fazer meiga. Vou punhar, levar lá na outra hora de cima. Que esse sol tá precisando mesmo. Farto de vergonha, porque o chapéu tá lá, né? Eu não é que eu não ia mexer, mas a gente sai. Olha que bonito. Pedacinho? E aí, tio? Tudo bem? Pimenta doce. Esse é o tio Tchão, irmão da mãe. Oi. Esse é meu irmão, que sempre ajuda também a pegar esterco. Eu sempre pegava, mas agora faz um bom, uma boa cara que eu não mexo mais com essas coisas. É gostoso. Vou pegar aí. A que madura você tira a semente pepino comigo? Tem uma madura, né? Uma madura, vou abrir a cereja ali, já ia quer pegar aquela lá. Eu tenho uma madura lá em casa, lá, agora que eu abri, ela não pode ser, mas pega isso aí. Mas que tá bichado, acho que não tem, que tá, ele não come a semente, né? Então, mas e você vai plantar agora não, né? Não, agora não. Então eu tô com um. Tá, tá bom, Fê? Tá bom, mãe. Tá bom, que tá queimando tudo eu, Nossa Senhora. Brincadeira. Ou não, né? Porque vão cortar não, tudo. Não vai, né? Porque no meio do mato, você viu lá que mão de cuidar e o que aconteceu. Não era tão bonita a horta, mas acho que tava pelo menos de verdura. Que é bem, né?
Vou levar pra me cantar, não sei pra onde, ó. Você não gosta? Eu peguei uma. Então, mas pode pegar, tchau. Eu tava esperando pra me abrir lá, por causa do aiporó e o feijão lá, mas eu já secou algum. Tá com você? Feijão? Tá ali na pedrinha. Ai, que susto, que eu perdi, daí não tinha mais. Tá lá na pedrinha. Aí a hora que der coragem, eu vou arrancar os morrão lá de manchar lá, agora também não tem coragem. Tá muito quente, não, né? É que eu tô mexendo com sabão também, aí eu tenho que sair um pouquinho. Eu vim aqui. Começou a dar, né? Hã? Puxou agora que começou a dar. Isso aqui é aquele feijão. Sabe o que feijão? Que novo que Chico nós chamava que feijão lá, tchau? Sim. Aquele feijão lá que o pai plantava no pé de mim, que lá tem um monte de pente. Aquele que dá uma baixa roxa, né? Feijão preto, né? Aí aqui pra você ver que coisa mais bonita que tá, ó, mas não vai servir pra nada. Isso aqui é ele, ó. Vai dar bastante, né? Mas vai dar nada, você vai ver só isso aqui. É hora que abrir ali, as outras carroçadeiras, não vai sobrar nada. Já tem chuchu, né? Nossa, chuchu deu bastante. Eu tô falando feijão. Aqui pra você ver, ó. Olha lá o outro pé lá, ó. Mas só que ele nem forno deu ainda. E as pimentas vai cortar tudo? Eu vou tentar arrancar ela com terra pra não mudar ela pra baixo, que eu levei lá, tá bonitinho. Aí ela murchou, mas voltou. Naquela lá o que sabe, Luiz? O quê? Aquela cabeça lá. Cabeça? O seu tá igual que ao meu. Que susto, né? Que cabeça que tá. Não, o seu tá igual ao meu, né? O meu tá engovinhado desde aí também. Eu não tô dando nada, porque não. Eu não tô dando nada aqui. Aquela cabeça ali, ó. Ah, isso aí é couro? Quer pode pegar, isso aí foi a... Uma seguidora Elizabeth, que mandou pra mãe. É uma seguidora minha que mandou semente pra mim. É, o que tava ali deu quase um repolhão, ela dá agora repolho, pega esse pontinho. É, vai mesmo. Aí a parte de baixo, eu vou jogar pra galinha, pra você, né? É tudo. É. Chutei, que eu chutei. Também depois do tamanho daquela cobra que você viu. Lá, deu um susto lá em cima, lá fiquei assustado agora. Cobra? É. Não, na outra roda? Aham. Uhum. Lá, sabe no cantinho da cerca lá? Uhum. Eu tava limpando, que tava um capizeirão lá, que o tapinho tava entrando. Tá entrando, agora não sei se ele tá entrando, porque eu não plantei nada lá, ele não mexeu. Mas ele furou a cerca lá. E entrou, aí eu tava limpando pra tampar o buraco, e aí eu achei o buraco que ele fez na cerca que tava entrando. Aí resolvi capinar mais um pouco, porque tava um matão lá. Aí eu acho que eu bati a enxada nele, que tava rolando no pé de cano. Nossa, mas a bicha saiu brava, então. Você essa matou? Aí eu batei, eu saí correndo, caí de costas lá do outro lado. A sorte que a Bruna não tava lá firmando, eu. Não, mas que a gente assusta, né? Era um bordão? Foi. Ai, olha lá a cebola encheu de fogão, meu Deus do céu. Olha aí, tá vendo? Tem uma lata lá de cebola aí, tá? Eu arranquei tudo, amigo, tava ali, tava tudo mais lindo ali. Aqui, tá vendo? Mesmo. Não, mas já tá bonito já, já tá dando até pra pôr a folhinha. Tá bonito. Já deu até pra pôr a folhinha já. Plantou bastante batata. Então, mas esse aqui eu já plantei aqui, esses um aqui, esse eu tinha plantado ali, eu não sei porque eu arranquei, já tava com batatinha assim, ó, ficou lá no pé, aí eu plantei aqui, esse aqui no caixote, só ali no caixote vou arrancar uns dois carrinhos de batata. É derretendo aqui no sol. Pelo amor, não vai derreter, é feito de manteiga o açúcar. Vamos soltar aí. Bom, esse daqui eu vou jogar aqui pra nascer, né? Se nasce pra cá, né? A senhora pegou o feijão lá, deixou lá? Nossa, ficou longe. Eu que vou lá pegar.
tá fazendo? Tô brincando com ela. Tô descendo. Olha quanto semente tem. E a semente que tá no chão, a semente do quê? Vou secar aqui. O que, que você acha? Eu tiro essa semente, mãe, pra mulher assim? Acho que um eu vou mandar. Dos dois, né? É? Você me assustou. Tá assustada mesmo, hein? Fiquei assustando a lombriga assim. Vou mostrar pro pessoal, você não para, sai escondidinho, não fala nada. Não pode parar, não. Vai procurar a Margarida, cadê? Tava fazendo uma arte. Você me achou aqui? Eu te vi, ué. Oi, Suzy. Oi, Suzy. Você veio me visitar, menina? Oi, Suzy. Oi, menina. Oi, menina. É Suzy. Oi, é Suzy. Não pegou. A azedinha? É. Não pegou lá embaixo? É. Não pegou a azedinha lá embaixo? Não pegou, comeu tudo. Sim. Oi, menina. Assustou? A garota te assustou? Tadinha. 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 Não te assustei, né, Suzy? Vou levar embora inteiro, hein? Que sem vergonha. Cadê a Suzy? Ah, sem vergonha dela? Hã? Sem vergonhice dela? Nossa, que sem vergonhice. Vou fazer lanche pra nós? É? Ei, saúde! Essa cachorrinha é do Bernardo, gente. Onde a gente tá, ela vem pedir carinho. Né, Suzy? É linda. Ela não era assim, né? Ela ficou assim desde o dia que começou a esbarrancar tudo ali. Agora todo lugar a gente vai, vai. É, qualquer barulhinho tá que ela escuta, ela já vai correndo ver o que está acontecendo. Né? Né, Suzy? E quando a horta estava cheia, ela não entrava aqui, né? Ela ficava no portão. Ela ficava sentadinha ali no portão, agora que ela começou a entrar aqui. Cuidado aí, hein? Vai lá, cabrona. Vem. Vem pra cá. Semente. Semente do quê? Semente de salsinha. Segura aí com a mãe, vai. Vai, vai, dá tudo certo. Não, se você quer semente. Não me dá não, menina. Não é papá. Não é papazinha, semente. Foi pra guerra e não convidou nós. Aí, pessoal, fui na guerra mandar burbada. Vai.
Olha a salsinha. Vamos ver se vai nascer, né? Também guirninho. Deixa eu ver. Vinte para cinco. Não sei, tá pingando, né? Oh, tá cabendo mais não. Se molhar tudo, não consigo fazer. Mas um sabão, meu Deus. Oh, mas não, o carrinho vai cair. É o carro de boi. Tá em cima do, Vamos. Vamos, Suzy. Minha garida teimosa. Olha minha mão. Mãe, se esse carrinho cair, eu vou dar risada. Se cair, nós juntos de novo. Calma, Suzy. Leva o meu carrinho junto. Oh, tá balançando, olha, hein? Olha. Se cair, eu vou dar risada e vou falar com a Vizei. Olha. Olha. Ai, ai. O carrinho não tá aguentando, você tá enchendo ele de madeira. Eu já vou cansar para subir uma hora, já se não aguentar, eu vou voar no meio do mundo. Mas não é, você vai molhar tudo. Mas leva um pouco e depois vai buscar os restos. Aí chega a metade do caminho e cai tudo. Viu, ela é teimosa. Tá bom, já obedeci, já. Ué, hoje o carrinho não gritou? Tá vendo que você é teimosa? Nem caiu nenhum até agora. Eu só vou subir novo, né, meu? Tudo verde as goiabas. Ai, que susto. Eita, mãe. A folhinha se foi. Força. Pneu murcho. Força. Tá puxa quase. Puxa aí, menina. O que tá fazendo, Margarida? Tô arrumando minha tela.
Conta aí quando se eu te tirar a tela, né? É. Só coisa de feijão que tá no meio. Não dá pra abraçar, tá muito bom. Vai cair. Eu queria rolar, é pequeno. O quiabo. Enroladinho. Pimenta biquinho. Pimenta doce. Uma pimenta cambuci. Parece uma flor. Ela mestiçou aqui, você viu? É cambuci, tá vendo? Aí ela mestiçou assim. Assim, assim. É. Só que é tudo pimenta doce. Giló. Tomate de árvore. Abóbora caipira. Tem essa curtinha, essa de pescocinha. Da abóbora verde. Aí, gente. O que falta fazer para liberar esse terreno logo? Estão com pressa, né? Tá precisando. Falta tirar essas pau aqui, pegar essas lixas, essas coisas aí, levar pro lixo. Tá precisando, né? Porque já vi, já arrancou lá antes de deixar no fundo. Precisando muito. Tá com muita necessidade. Esse daí que tá no chão é o jambu? É. Então, mas já não vai dar, já tá tudo bom. Ainda pode levar isso aqui, levar aquela. As mudinhas que tá ali, né? É, tirar essas mudinhas do pão. Olha lá o pé de machista que tava na cerca ali, olha lá. É, gente, é verdade, ó. O rapaz veio, tirou a cerca de lá. Disse que ia dar uma cerca nova pra mãe, pra deixar que ela colocou ali. E desistiu, né? Porque disse que tava cara a cerca. É, ele foi ver e já estava muito caro aí. Ele tirou até ela, já levei e já guardei. Aí tirou a cerca que tava aqui segurando o machicho, ó. Já era o pé. Tinha muda aqui que eu ia. Tinha as mudas, né? Que tava na cerca. Foi embora todas as mudinhas que estavam aqui pra pegar ainda. É, tudo no chão. Olha o pé de feijão preto que tá ali. Não, isso aí já é, pode desistir, mas não é lá pelo menos. Olha lá a lenha, acho que ela ia levar, tava de pezinho dessa casa, eu botei lá. Só não vou largar ali, não vou nem catar que eu tô vendo. Então, mãe, já tentou tudo com a tiratela. Tá com muita pressa. Tá bom, amanhã a senhora desmonta isso aqui, pega o resto, porque se tá com tanta pressa assim que tá precisando, né? Tá precisando muito. Aí eu tenho que tirar essa. Vai subir aqui, mas esses negócios aqui, na verdade, não é meu. Então, isso que eu achei estranho, porque a senhora não tinha esses negócios dentro da horta. Então, esses ferros aí. A senhora não usava ferro na horta? Não tô entendendo nada. É lixo que eles jogaram aqui pra senhora levar. Não tem mais lá de lixo lá na mão, é o que tá pro lado de cá. Isso que eu perguntei pra senhora aquela hora, o que é isso? Porque eu nunca vi esses trem aqui na horta. Aqui do lado, daqui a pouco eu tiro o carro.
Não vai caber, Pepito. Amanhã, né? Opa, rindo, ah, não aguento ficar rindo. Não tem nada ali, só tem mangueira. Aí, que menina esperta. Já é por hora. Não sabe o que eu vou fazer? Eu acho que eu vou cortar aqui e vou plantar tudo de novo para ver. Esse aqui tá dando semente. Olha. Como tá mangueirinha. Já vi lá é por hora a semente? Olha. Aqui pra você ver, ó. Eu vou plantar tudo num potinho amanhã. Cheiroso. Hoje não dá tempo de nada, mas eu já tô cansada.